Fala galera, aqui quem fala Vagabs Manos com mais um vídeo de Fortnite. E hoje liberou os desafios da semana 5 do Deadpool. Eu esperava que eles iam ser liberados somente daqui 2 semanas, já que eu mostrava uma contagem do lado deles, só que pelo jeito não, eles foram liberados hoje mesmo. E olhem só, o primeiro desafio dessa semana é para você encontrar o unicórnio do Deadpool, que fica lá no quarto do Miausculo. Então você vai lá na aba dos agentes, entra no quarto do Miausculo e você encontra o unicórnio exatamente onde eu estou mostrando para vocês no vídeo. E o segundo desafio também é muito simples, que é para você visitar as pontes coloridas que estão espalhadas no mapa, e você encontra as pontes exatamente nesses locais onde estou mostrando na tela. É só você visitar elas, né, que você completa o desafio sem mistério nenhum. Então é isso, mano, se você gostou do vídeo e o vídeo te ajudou, deixa o like porque não custa nada e me ajuda muito, e também mande pros seus amigos, né, para eles resolverem os desafios da Deadpool o mais rápido possível aqui da semana 5. Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falou, e eu fui!